Muito boa noite a todos. Nós estamos aqui mais uma vez para realizar a nossa oração, o nosso clamor, juntamente a todos aqueles que estão na fé da fogueira santa, da mudança de espírito. Mas antes de falarmos sobre a palavra de Deus e de fazer a oração, vamos assistir o testemunho da Dilceia. Veja o que Deus fez na vida dela. Meu nome é Dilceia, tenho 47 anos. Eu vim de uma família de 4 irmãos. E desses 4 irmãos, uma irmã minha, que é a minha irmã do meio, ela foi diagnosticada com um problema muito sério de coração. E até então, os meus pais eram pessoas que frequentavam o espiritismo, né? Então eles tentaram em vários caminhos buscar uma solução para esse problema. E decorrente desse problema, o meu pai também, ele era uma pessoa que, para mim, eu tinha ele como um herói, uma pessoa assim, que era um exemplo para mim como pai, um exemplo como esposo, ele era um exemplo para mim como um tudo. Eu tinha o meu pai como uma pessoa assim que no futuro, se eu tivesse um esposo, eu gostaria de ter um esposo como ele. Para mim, ele é um exemplo de tudo. Era o meu porto seguro. Até os 10 anos de idade, quando aconteceu de eu descobrir, além dos problemas de saúde que a minha irmã tinha, a gente descobriu que ele tinha um problema de traição, né? Que ele traía a minha mãe, tinha vários relacionamentos. E nesse momento que eu descobri, o meu mundo desabou, porque era algo que eu não esperava, era algo que eu fiquei assim, sem chão, totalmente sem chão. A nossa vida de lá para cá foi uma vida totalmente de derrota, muita derrota, porque até então eu não via discussões dos meus pais, eles não discutiam. Minha mãe era uma pessoa totalmente assim tranquila e ela, em momento nenhum, ela fez com que isso viesse ser passado para a família. Nesse momento, os problemas foram piorando, cada dia mais. Dentro de casa ele tinha condições, ele nos dava tudo que era o necessário, porém era uma vida amarrada. A gente via que não era algo normal. Tinha alguma coisa errada, porque tudo que a gente colocava à mão era algo que realmente não prosperava. Tinha-se o necessário, mas não avançava, sempre ficava no mesmo lugar. Depois disso, nós fomos evangelizados, meu pai foi evangelizado, falaram de Jesus para ele, e ele foi até mesmo a primeira pessoa a ir para a Igreja Universal devido ao problema da minha irmã, né? Que essa minha irmã teve esse problema muito grave no coração. E chegando lá, na primeira vez que ele foi na igreja, ele conversou com o pastor orientou, o pastor passou a fé para ele, e ele decidiu, então, convidar toda a família. E assim foi feito, fomos todos nós, porque seria a última porta, já não tinha mais solução, então nós fomos para a igreja. Fomos para a igreja para poder ver se realmente o problema dela viesse a ser solucionado, porque já não tinha mais solução, né? Para o homem já não tinha mais solução, ele já tinha batido em todas as portas. E dali por diante, meu pai começou a fazer os propósitos dele com Deus. A minha irmã foi curada, totalmente curada, ela ficou bem. Uma coisa que ela não fazia antes, que era frequentar as escolas, ela voltou a frequentar a escola, ter uma vida normal como qualquer criança. E no decorrer do tempo, alguns anos depois, o meu pai começou a não ir mais à igreja. Anos foram se passando, minha mãe continuou na fé, porque ela foi, né? Ela continuou na fé, buscando por toda a família, e ele não. E aos 11 anos de idade, eu já tinha decidido, dos 10 anos, na minha primeira vez que eu cheguei na igreja, eu decidi realmente que era algo que eu vi o sobrenatural acontecendo na minha família, algo que eu nunca tinha visto, eu vi acontecer. A cura da minha irmã, a nossa vida começou a prosperar, mas a minha mãe, ela continuou na fé, né? Meu pai não, meu pai já fazia os 2 caminhos, ele ficava na igreja e muitas das vezes fazia outras coisas também. E nós continuamos na fé. Quando eu completei os meus 11 anos de idade, eu decidi totalmente me entregar 100% para Deus. Porque eu vi que era o caminho,
não haveria outro caminho. Apesar de ser muito nova, sempre fui muito criticada. Ah, você é muito nova, você é uma criança ainda. Mas só eu sabia o que eu passava dentro da minha casa com os meus familiares, vendo esse sofrimento. Então, o sofrimento que eles passavam, eu não queria para mim. Eu não queria esse sofrimento para minha vida. E eu fiz um voto com Deus, que a partir daí, a minha vida seria totalmente para glorificar o nome do Senhor Jesus. E eu vivi a fé a todo momento. E quando se passaram, no ano agora de 2017, eu fui diagnosticada no exame de rotina um câncer de mama. Então, em 2017, eu fui diagnosticada com câncer de mama. Inclusive, eu tinha uma viagem programada, né, para poder fazer. E nesse tempo, eu calculo mais ou menos um valor de reservas que a gente tinha, eu e meu esposo, e nós sentamos e conversamos. Realmente, agora a gente tem que viver a fé, mais do que nunca. A gente sempre viveu a fé, eu sempre fiz fogueira santa, eu sempre fiz essa parte, porém, era algo que era decisão, era totalmente decisão. Então ele falou, nós vamos para o altar, nós vamos esquecer tudo, esquecer viagem, esquecer tudo e vamos para o altar, vamos viver a fé. E assim a gente fez. Eu passei no altar, né, fiz o meu voto com Deus, né, o meu propósito, minha fogueira santa, e logo depois que eu desci, eu tinha algumas consultas para serem feitas com o médico, né? E o médico chegou para mim, um dos médicos chegou para mim e falou, olha, esse câncer que você teve é um câncer agressivo e no meu caso, se for o meu caso de fazer a sua cirurgia que você teria que fazer, eu teria que tirar toda a sua mama. E assim, eu saí de lá, né? É aquilo, eu já comecei dali a ver que Deus era comigo, realmente, porque a pessoa receber uma notícia dessa, mesmo ela estando na presença de Deus, é um baque muito forte. Em momento nenhum eu fiquei triste, em momento nenhum eu fiquei desesperada, em momento nenhum eu fiquei sem saber o que fazer, porque Deus era comigo, eu via isso, porque eu já tinha feito o meu voto, eu sabia que Deus iria me dar a resposta. Fiz as minhas consultas, fui nesse médico, esse médico falou, mas além da notícia que eu já tinha ruim, o médico ainda me deu uma notícia pior ainda, porque para uma mulher ficar sem a mão é horrível, né? Então eu desci dali na fé e procurei um outro médico, aonde o outro médico foi, né? Deus usou ele e ele me disse, olha, a gente vai fazer os procedimentos que tem que ser feito e vamos ver o que vai dar. Só que quando ele falou isso para mim, eu entendi, eu ouvi, na verdade, o que ele me falou, tudo o que ele me falou eu entendi. Só que no momento, ali dentro de mim já veio um espírito mais forte, que era o Espírito de Deus, né? Porque ali eu já tinha feito a minha entrega de 100%, que é aquilo que Deus estava me cobrando. Então, dali ele falou comigo, olha, vamos fazer o procedimento e vamos ver o que vai dar. Eu não vou te dar esperança nenhuma, mas vamos ver o que vai acontecer. Eu ouvi, mas eu não aceitei. Eu não aceitei. Não aceitei em momento nenhum. Vivi a fé. Nessa época, eu cheguei até um pastor na minha igreja e conversei com ele. E até falei, pastor, eu precisava de um tempo para mim, né, para me poder passar pelos tratamentos, passar pelo processo que tem que passar. Porém, ele chegou para mim e foi exatamente uma palavra que ele me falou que mudou totalmente a minha vida. Totalmente. Ele falou para mim, olha, você está bem, você está curada. Essa foi a palavra que ele falou para mim e eu jamais vou esquecer. E ele disse para mim, olha, viva a fé. E eu vivi a fé. Inclusive nos tratamentos, muitas amigas minhas, elas não permaneceram de pé. Muitas faleceram, muitas na hora do tratamento se enfraqueciam, não conseguia terminar o tratamento. E eu ali buscando, pedindo a Deus que Deus viesse me dar força, me sustentasse. E eu fui vivendo a fé. Terminei meu tratamento, mesmo assim fazendo a obra de Deus. Em momento nenhum eu deixei de fazer, em momento nenhum eu deixei de servir a Deus. E logo depois eu recebi o diagnóstico que eu já estava curada. E eu digo que sem o Espírito Santo,
nada, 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 nada disso teria acontecido. Eu não estaria aqui hoje. Com toda certeza, eu não estaria aqui hoje. Porque todo momento foi Ele que me sustentou, foi Ele que me fortaleceu, foi Ele que me deu o refrigério para minha alma. E Deus, Ele foi comigo a todo momento. E eu falo isso para a glória do Senhor Jesus, porque Ele que tem me sustentado, Ele que me sustenta. Hoje a gente só vive uma bênção. Hoje eu tenho um relacionamento abençoado, uma pessoa que no passado nunca pensou em casar. Eu achava que eu ia ter uma vida abençoada financeiramente, ter minha vida social, né? Porém eu não queria, não pensava em casamento. Hoje Deus me deu, né, um homem de Deus abençoado, uma pessoa que vive a fé, uma pessoa que está junto comigo a todo momento. O meu pai, que vivia naquela traição, naquele caso com várias pessoas, hoje ele é servo do Senhor, ele se converteu de fato de verdade e a gente vem vivendo a fé. Mas nada disso teria acontecido se não fosse o Espírito Santo na nossa vida. Nada, nada, nada disso teria acontecido, porque é Ele que nos sustenta. Graças a Deus, graças a Deus. Hoje a Dilceia tem saúde física e espiritual. Deus a abençoou. E é isso que acontece quando a pessoa tem um encontro com Deus. Quando o Espírito Santo vem sobre a vida dela. Agora, nós mostramos os testemunhos não apenas para que você veja o que Deus fez na vida de outras pessoas, mas, sobretudo, para que você saiba o que Deus pode fazer na sua vida, porque Ele está vivo. Ele faz milagres hoje, tal como no passado. Por exemplo, nós temos falado de Gideão, do povo de Israel, que viviam debaixo do jugo dos midianitas. Essa situação durou 7 anos e Israel empobrecia a cada ano. E como Deus livrou Israel pela mão de Gideão e dos 300 que lutaram juntamente com ele. Isso aconteceu no passado. Mas quando nós vemos os testemunhos, como é o caso de Dilceia, nós vemos o que Deus faz hoje. E Deus quer que seja você amanhã a testemunhar o que Ele terá feito na sua vida. No Salmo 73, diz assim: verdadeiramente bom é Deus para com Israel, para com os limpos de coração. Quanto a mim, os meus pés quase se desviaram. Pouco faltou para que escorregassem os meus passos, pois eu tinha inveja dos nécios, quando via a prosperidade dos ímpios. Este salmo é um salmo muito interessante porque Asaf, que era um homem de Deus, reconhece aqui que ele quase tropeçou, os pés dele quase se desviaram e pouco faltou para que escorregassem os meus passos. Quer dizer, por pouco ele não caía. E porquê? Porque ele ficava a olhar com inveja para os nécios, ou seja, para aqueles que, não obedecendo a Deus, não praticando a justiça, aparentemente tinham uma vida melhor do que Asaf e do que muitas pessoas justas. E eu sei que todas as pessoas, ou pelo menos muitas pessoas, têm os seus conflitos. Por exemplo, muitas pessoas tentam entender a razão dos seus problemas. Por que que isso aconteceu comigo? Por que que não aconteceu com outros? Por que que eu procuro fazer o que é certo, o que é correto, e eu vivo desta maneira, outras pessoas fazem tudo o que é errado e parece que elas são muito felizes, estão sempre bem. Aliás, eu quero até abrir um parênteses aqui, porque parece que elas estão bem, mas também não se fie daquilo que você vê, porque nós sabemos que muitas vezes o que as pessoas mostram aos outros não é o real. Por exemplo, você vê nas redes sociais um casal muito feliz, muito unido, parece que os dois se amam muito, mas às vezes aquele momento de alegria, do carinho, do abraço, do sorriso dos dois,
apenas existe no momento de fazer a fotografia, de tirar a fotografia. Porque quando passou o flash, quando acabou o flash daquela foto, então eles começam a discutir, não se falam. Quantas pessoas vivem duas vidas? A vida virtual, que é realmente virtual, é mentirosa, é falsa, e depois a vida real, que é outra coisa totalmente diferente. Então, não se engane, mesmo as pessoas que por aí têm muito dinheiro, muitas riquezas, isso não significa que elas são felizes. O dinheiro nunca fez ninguém feliz. Claro que os bens podem trazer um certo conforto e ajudam, os bens financeiros, os meios económicos ajudam a fazer o bem, ajudam a resolver certos problemas, mas eles não podem fazer ninguém feliz. Então não se engane por isso. Mas o fato é que há muitas pessoas que têm essas perguntas. Mas porquê isto aconteceu? Porquê que eu estou nesta situação? E Asaf diz assim, no mesmo salmo, mais para a frente, no versículo 16, ele diz: quando pensava em entender isto, foi para mim muito doloroso, até que entrei no santuário de Deus, então entendi eu o fim deles. Quer dizer, veja o conflito, ele estava numa situação difícil, ao ponto que ele diz, pouco faltou para que ele escorregasse. Mas tudo mudou quando ele entrou no santuário de Deus. Quando ele entrou no santuário de Deus, então os olhos dele foram abertos. Alguma coisa mudou e ele viu então o que Deus estava a fazer. E é a mesma coisa que vai acontecer neste domingo. A igreja é o santuário de Deus. E todos aqueles que vierem participar da prova, do domingo da prova, verão com os seus próprios olhos o poder de Deus. Ou pelo menos terão a oportunidade de vê-lo, porque você vai colocar a sua vida sobre o altar, você vai se entregar ao Deus vivo e ele vai se manifestar na sua vida. Ele vai mostrar para si que ele existe, que ele está vivo. Você quer ver isso? Então venha fazer a prova. Vai ser o domingo da prova, domingo do perdão, sem o qual não haverá paz. Portanto, será o domingo da prova, domingo do perdão, domingo da paz. O último dia do jejum de Daniel, nós vamos profetizar a descida do Espírito Santo. E você vai sair da igreja diferente. Eu tenho a certeza que você sairá da casa de Deus uma outra pessoa. Você aceita o nosso convite, o nosso desafio? Então participe no centro de ajuda mais próximo de si, seja aqui em Genebra, nós temos aqui em Genebra a nossa sede em Toné, como também o nosso centro de ajuda lá no Paqui, na Rua do Prieuré. Você pode participar lá também. Nós temos igrejas em Zurique, em Berna, em Sion, em Lausanne e em tantas outras cidades. Procure o centro de ajuda mais próximo e veja você também, com os seus olhos, o que Deus pode fazer. Agora nós vamos fazer a oração. E eu gostaria de convidá-lo a fechar os seus olhos. Vamos juntos clamar a Deus. Meu Pai querido e amado, eu oro neste momento em favor de todas as pessoas que se juntam a nós, que querem ver a saída, a mudança, a transformação na sua vida. Elas querem ver porque é justo, meu Pai. Eu sei que olhar para a situação dos outros não é inteligente, porque isso só gera as comparações que trazem a frustração, que provocam muitas vezes a inveja, como foi no caso de Asaf. Mas é verdade, meu Pai, que o Senhor quer que o teu povo veja o teu poder. Nós temos que crer, temos que perseverar. Muitas vezes a fé nos exige crer sem ver nada, mas em algum momento nós temos que ver. Em algum momento, meu Pai, os nossos olhos têm que ver o teu poder. Então eu peço, vem abençoar o teu povo, vem fortalecer esta pessoa que talvez, como Asaf, também pouco faltou para que os seus pés escorregassem. Pouco faltou para que ela desistisse.
Meu Deus, não deixes que ela desista, mas que agora a tua presença venha sobre ela para fortalecê-la. Trá-la, meu Pai, à tua casa neste domingo, onde ela vai te buscar, onde ela vai clamar, e eu tenho a certeza que o Senhor vai visitá-la, que alguma coisa vai acontecer neste domingo em todos os centros de ajuda. Eu oro por aqueles que prepararam os seus votos, que cumpriram já e que estão a ponto de fazê-lo, meu Pai. Esta pessoa que preparou o seu sacrifício, que a representa, que representa a sua própria vida. Oh, meu Pai, em nome de Jesus, que o Senhor venha abençoar o teu povo, que o Senhor venha abençoar a tua igreja, que o Senhor venha abençoar os teus fiéis. Meu Pai, mostra que o Senhor é conosco, como o Senhor foi com Gideão, com o povo de Israel. O Senhor não mudou. Da mesma forma que o Senhor pôs fim àqueles 7 anos de opressão, eu tenho a certeza que o Senhor porá também fim ao sofrimento destas pessoas. Eu abençoo a todos os que oram conosco, que todos sejam abençoados neste momento, meu Pai, e que a tua presença esteja com eles. Em nome do Senhor Jesus nós te pedimos, amém, e graças a Deus, amém. Eu creio que Deus está consigo, é Ele que o abraça, o envolve neste momento e lhe dá a força que você precisa para ir em frente. Agora, domingo, vamos buscar. Não olhe para quem você é, olhe para quem Deus é. Venha com sede, porque Ele vai manifestar-se na sua vida, em todos os centros de ajuda. Qualquer informação que você precise, não hesite em ligar, entrar em contato conosco. Com prazer, nós vamos ajudá-lo. Tá bem? Que Deus abençoe a todos e até domingo.